sing it. Hey mama, don't stress your mind, we coming home tonight. Hey mama, we're gonna be Olá pessoal, tudo bem? Nessa videoaula vou ensinar vocês a fazerem esse lindo tapete em crochê bem simples. Esse tapete aqui, pessoal, ele ficou com a medida de 58 de comprimento por 44 de largura. O peso dele, pessoal, é 339, ou seja, 339 gramas, certo? É um tapete bem simples e rápido de fazer. Os materiais a serem utilizados: agulha 5,5, agulha 5.0, perdão, é a 5 milímetro e é 5,5. Tesoura, aí para arremate, aqui é a tesoura da círculo. E um fio 10 aqui da círculo que eu tô usando é o barroco natural, certo? Esse barroco natural aqui, ó, ele tem 700 gramas, certo? Eu gastei 339 para fazer um desse. Esse daqui é 100% algodão, ó. Ele me pede agulha 5 ou a 5,5. Eu vou usar as duas, depois vocês vão entender o porquê, tá? A cor desse daqui, a cor cru, é a 0020. Aqui, pessoal, olha o tês dele, ó, 1475. Ele é bem espesso, o fio 10. Porém, ele não é pesado, porque ele é feito com material 100% algodão. Vou fazer o tapete, mas você poderá fazer o tapete e a passadeira da mesma forma que nós executarmos essa amostrinha que eu vou fazer para vocês, tá? Porque não precisa fazer ele enorme, porque aí já fica a amostrinha para vocês trabalharem essa parte aqui. Pessoal, nós vamos pegar o fio 10, tá? Nós vamos iniciar aqui, ó, eu tenho essa daqui que é número 5, vou iniciar ele aqui fazendo com a agulha aqui a número 5,5, só para abrir os pontos aqui no início, tá? Então, eu vou fazer com a 5,5, ó, vou dar a laçada inicial, vou fazer uma corrente, vamos trabalhar desta forma aqui, tá? Então, nós vamos trabalhar, pessoal, aqui um total, para você fazer o nosso trabalho, você vai fazer 48 correntes. Esse trabalho é múltiplos de 5 mais 3 para virar o trabalho. Então, aqui eu vou fazer uma amostrinha para vocês: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, ele é múltiplos de 5 mais 3. Vamos lá: 1, 2, 3, tá? Feito isso, eu vou trocar de agulha, tá? Para que meu ponto fique mais fechado do que aberto. Aqui só para abrir o ponto aqui, porque esse fio aqui ele é mais espesso, ele é mais grosso o tês dele, certo? Então, aqui eu vou dar a laçada, contar 1, 2, 3, 4, 5. No quinto ponto, faço o meu primeiro ponto alto, ficando então com 2, ah, porque eu fiz as correntes iniciais aqui. E no próximo ponto, outro ponto alto. No próximo, outro ponto alto, tá? E dessa forma, você vai trabalhar por toda a base do seu trabalho. Olha, pessoal, já fiz aqui, então, tem um total de 48 pontos altos. Se você quiser fazer mais, se você estiver trabalhando aí no fio 6, é como eu falei pra vocês, ou no fio 8, pessoal, é só trabalhar múltiplos de 5 mais 3 que dá certinho o seu trabalho. Feito isso, nós vamos subir duas correntes aqui para equivaler a um ponto alto, certo? Eu não vou subir três correntes. Se você quiser subir três correntes, você sobe. Lacei, no próximo ponto, trabalho um ponto alto, no próximo ponto, outro ponto alto. Uma corrente de separação, mais uma corrente. Nós vamos trabalhar com duas correntes de separação. Pulo um, dois, no terceiro ponto, outro ponto alto. No próximo, outro ponto alto. Os grupinhos serão de três pontos altos, separado por duas correntes. Laço no terceiro ponto, trabalho outro ponto alto. Desta forma, você vai trabalhar por toda a base, então, sempre fazendo duas correntes de separação entre eles. E pulando um, dois da base, no terceiro ponto, fazendo o ponto alto e trabalhando os grupinhos de ponto alto, certo? Então, desta forma aqui, nós vamos trabalhar por toda a base do nosso trabalho.
Olha aqui, pessoal, no final dá certinho se você fez igual a mim, ó. Ó, todo certinho aqui. Feito isso, em vez de você subir, então, três correntes para dar altura de um ponto alto, nós vamos trabalhar apenas duas, tá? E mais duas para virar o trabalho. Então, fiquei com quatro pontos altos aqui, ó, quatro. Laço, viro o trabalho novamente, ó. Vou virar ele e vou trabalhar aqui, ó, dentro desse espaço aqui, ó. Três pontos altos. Um, dois, três pontos altos, duas correntes de separação, ó, e no espaço mais três pontos altos. Duas correntes de separação. Laço no espaço seguinte, três pontos altos. Agora é só você seguir desta forma aqui, chegando ali no último ponto, eu venho fazendo junto com vocês. Olha, vai ficando desta forma aqui, ó. Cheguei aqui no último, olha, fiz aqui os três pontos altos. Agora faço duas correntes de separação entre eles aqui. Deixa eu puxar meu fio. E aqui eu dou uma laçada, pulo os dois pontos altos aqui, um, dois. No terceiro, faço o meu ponto alto, olha. Ficando assim, ele segue uma linha reta daí. Você vai fazer uma, duas correntes, tá? Agora nós vamos virar, porque agora nós vamos fazer só duas. Altura de um ponto alto, trabalhando aqui, ó, nesse espaço aqui, mais dois pontos altos para formar os grupinhos de três pontos altos desta forma, ó. Certo? Duas correntes de separação. No espaço seguinte, trabalho três pontos altos. Duas correntes. Todos os espaços nós vamos trabalhar com três pontos altos, certo? Sempre separado por duas correntes. Laçando e no espaço, três pontos altos. Duas correntes, no espaço seguinte, três pontos altos. Vamos trabalhar desta forma aqui, ó, por toda a base do nosso trabalho, certo? Aí eu venho mostrando para vocês novamente. Chegando aqui no último, vou fazer aqui, ó, dois pontos altos aqui nesse espaço e o terceiro aqui no segundo, na segunda corrente do ponto alto. Faço aqui, ó, o ponto alto, certo? Para que ele suba uma sequência reta. Agora, se você quiser colocar aqui, fica a seu critério. Já subo quatro correntes, dois para dar altura de um ponto alto e dois para virar. Feito isso, vou laçar no espaço seguinte. Vou trabalhar os três pontos altos. Duas correntes. No espaço seguinte, três pontos altos. Bom, pessoal, agora são carreiras de repetições. É só você fazer essa sequência, ida e volta. Aí eu venho com a minha base pronta para nós terminarmos as carreiras. Aqui, pessoal, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco carreiras de amostra, certo? Porque aqui, pessoal, vocês têm que fazer esse daqui múltiplos de cinco, essas carreiras aqui, para a última carreira. Por exemplo, aqui a sexta vai ser de pontos altos e vai ser quando eu virar que ela vai ficar no lado direito. No meu trabalho, no meu tapete, eu fiz 25 carreiras dessa forma. Então, é só você contar uma, duas, três, quatro, cinco e fazer mais 20 carreiras daí na 26 você vem trabalhando em pontos altos. Sem contar essa daqui, tá? Senão seria 27, certo? Então, aqui eu tô falando dessas aqui com espaço. Então, tem um, dois, três, quatro, cinco. E mais 20 para dar o total igual a minha, tá? Para nós voltarmos aqui os pontos altos no lado direito, ó. Agora eu vou subir duas correntes e vou virar no meu trabalho, ó.
certo? Virando o trabalho aqui, vou dar na laçada na agulha. No próximo ponto, vou trabalhar um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. E no espaço aqui, vou trabalhar dois pontos altos aqui, ó. Um e dois pontos altos. E desta forma aqui, sobre ponto alto, trabalho ponto alto, certo? E vou trabalhar aqui até chegar no meio do trabalho, tá? Para me mostrar para vocês que eu vou fazer duas diminuição para que ele não fique assim aberto os pontos. Bom, pessoal, cheguei aqui, ó. Deixa eu mostrar bem para vocês dessa forma. Deixa eu dobrar aqui para vocês verem, ó. Chegando, ó, bem próximo ao meio aqui, ó. Dobra assim que você vai chegar bem próximo ao meio. Temos aqui a partinha do meio e aqui. Aqui eu vou diminuir um ponto e aqui nesse próximo espaço aqui eu diminuo. Agora, se você quiser diminuir um ponto aqui e fazer aqui normal e diminuir o próximo, fica melhor, tá? Então, vamos fazer dessa forma, então. Nesse daqui eu vou diminuir um ponto. Então, eu laço, laçada na agulha. Pego um ponto alto, não fecho, faço só um meio ponto alto, laçada na agulha. Novamente aqui faço meio ponto alto. Fiz meio ponto alto, puxo tudo junto, ó. No próximo ponto alto, vou trabalhar o ponto alto. No próximo ponto, vou trabalhar o ponto alto. Deixa eu puxar meu fio aqui. E aqui no espaço seguinte também trabalho dois pontos altos. No próximo espaço, só que eu vou fazer as diminuições. Aqui, vou fazer o ponto alto. Desta forma. E aqui, vou fazer mais uma diminuição. Então, pego meio ponto alto e mais um meio ponto alto. As três laçadinhas junto, puxo de uma vez. Sobre o ponto alto, trabalho um ponto alto. Desta forma aqui, eu vou trabalhar agora. Aonde tiver os espacinhos aqui, ó, eu vou trabalhar dois pontos altos. E sobre os pontos altos, trabalho apenas um. Então, ficamos com dois lugares com diminuições. Se você quiser fazer as diminuições na parte do meio e na do ladinho, você faça. Eu fiz dessa forma que fica melhor. Aí, ó, pessoal, ele não fica, olha pra vocês verem, deixa eu puxar aqui, ó. Ele fica certinho aqui, ele não abre para os lados, certo? Então, se você quiser fazer só ponto alto, você fica à vontade, tá? Eu fiz desta forma. Feito isso, pessoal, aqui eu vou trabalhar uma base de pontos baixos pela lateral. Faço um ponto baixo nesse primeiro ponto, certo? E vou dar a laçada aqui, ó, passar por dentro com as duas cordinhas e vou fazer outro ponto baixo aqui. Tá? Para que eu consiga virar o trabalho aqui na lateral. Vou puxar aqui para vocês visualizar aqui as laterais. Você vai vir desta forma. Vou colocar a minha agulha aqui, ó, nesse lugar aqui do espacinho de uma corrente e vou trabalhar apenas um ponto baixo. Entre o ponto, tá? Entre o ponto aqui, você vai colocar a sua agulha e vai trabalhar um ponto baixo nos espaços. Um ponto baixo, aqui ó, entre o ponto, um ponto baixo. No espaço, um ponto baixo. Entre o ponto, um ponto baixo. Nos espaços, um ponto baixo. Entre os pontos, um baixo. Desta forma aqui, ó, nós vamos percorrer desta forma aqui fazendo, ó. Entre o ponto alto, um ponto baixo e no pezinho do ponto aqui, ó, um ponto baixo. Vou puxar um pouquinho meus fios. E aqui, pessoal, então aqui já tem um ponto baixo que eu fiz aqui no pezinho. Deixa eu fazer de novo para vocês visualizar. Venho aqui, faço um ponto baixo, faço uma corrente de separação. No mesmo ponto, faço outro ponto baixo, certo? Só para mim virar no meu trabalho. Se porventura você quiser colocar duas correntes de separação, pode colocar, não tem problema, tá? Sobre o próximo ponto alto, um ponto baixo. No próximo ponto alto, um baixo.
E você vai trabalhar por toda a volta, chegando ali num pontinho ali do cantinho também. Você vai fazer um ponto baixo, uma corrente de separação e no mesmo ponto, um ponto baixo. Vamos trabalhar desta forma. Agora, chegando aqui no último ponto, como eu falei para você, você faz uma corrente e no mesmo ponto da base, faça outro ponto baixo para virar o trabalho para a lateral, para vocês trabalhar ela a lateral dela, tá? Então, sempre fazendo um baixo e no ponto aqui, ó, da base aqui que encosta, um outro baixo. Então, na base, você vai fazer um baixo aqui, ó, na onde fica o pontinho alto. Então, é sempre um baixo. Eu vou percorrer pela volta toda, pessoal, e você faça essa carreira que eu venho na segunda carreira junto com vocês. Chegando aqui no último ponto, faço um ponto baixo. E nós temos aqui o primeiro ponto e o segundo ponto que nós fizemos aqui, certo? Só que agora nós vamos fazer uma corrente de separação, pular esse primeiro que eu fiz aqui, que só foi para dar início no nosso trabalho, e vou vir no segundo ponto aqui e vou fazer aqui um ponto baixíssimo, certo? Ficando desta forma aqui essa base do meu trabalho, ó. Ela ficou uma base reta, certo? Então, feito isso, pessoal, nós vamos trabalhar aqui, ó. Uma corrente e um ponto baixo no mesmo ponto da base, que é uma corrente aqui, que é um ponto baixo, certo? E esse ponto baixo aqui, que quando nós vamos fechar essa carreira aqui, é aqui que eu vou fechar ele, tá? Não nesse daqui que eu iniciei. E vou fazer um ponto baixo para cada ponto aqui, ó, da carreira de base. Então, eu só vou fazer um ponto baixo, chegando ali na ponta. Eu explico para vocês, um ponto baixo para cada ponto de base. Cheguei aqui, ó, pessoal, no último ponto aqui. Agora aqui vou fazer duas correntes, ó, de separação, tá? E vou vir no próximo ponto baixo e vou fazer um baixo. Então você vai fazer duas correntes aqui em todos os cantos, tá? Então é só você percorrer com um ponto baixo, tá? Desta forma aqui, fazendo um ponto baixo para cada ponto de base. A hora que chegar nas laterais, você vai fazer duas correntes de separação, tá? Para que ele não fique, fique uma base assim mais puxadinha, assim um pouco quadradinho, certo? Ó, cheguei aqui do outro lado, no último ponto da base do reto aqui. Então aqui você faz uma, duas correntes e já vai no próximo ponto da lateral e faz um ponto baixo, ó. E vai descendo aqui novamente, como eu falei para vocês, fazendo apenas um ponto baixo. É um trabalho bem fácil e bem rápido para vocês executarem. Tô fazendo bem devagarzinho aqui para que vocês consigam visualizar bem, certo? Chegando aqui no último, também você faz duas correntes de separação, e aqui no próximo ponto, pula o primeiro que nós fizemos só para iniciar. No segundo ponto, vamos fazer um ponto baixíssimo, tá certo? Seu trabalho fica desta forma aqui, ó. Certo? Bom, pessoal, agora eu vou pegar a agulha 4,5. Se vocês quiserem continuar com a mesma agulha, você pode continuar, não tem problema. Eu tava com a 5, agora eu vou pegar a 4,5. Por que que eu vou usar ela? Porque eu vou fazer o presponto. Se você não quiser, fica à vontade daí, certo? Para mim fazer o presponto, eu vou pegar a minha laçada que já está aqui, vou vir no próximo ponto aqui e vou fazer um ponto baixíssimo. No próximo, outro ponto baixíssimo. No próximo, outro baixíssimo. Só deixe uma marcação para você saber onde você iniciou o presponto. Tá? E você vem assim fazendo o presponto aqui, tá? Porque eu acho que fica bem bacana quando eu trabalho o presponto, tá? E é só você trabalhar dessa forma aqui, ó, por todos os pontos que você fez, os pontos baixos, as correntinhas que você fez, tá? Então, todos você vai colocar a sua agulha e vai fazer o presponto, ó, certo? É só você fazer o presponto, ó. Aí você não vai precisar fazer nenhuma corrente a mais. É somente presponto, que chama-se esse pontinho aqui, feito um em cima do ponto baixo, tá? Em cima do ponto baixo, trabalhado só o presponto, ó.
Se você quiser continuar com a agulha, como eu falei para vocês que você estava, você continua. E você vai dar a volta toda, que eu já vou vir com o meu tapete finalizado para esse ponto, tá? Não esse, é o tapete mesmo. Olha, deu uma adiantadinha aqui nesse daqui, pessoal, só para você ter uma base aqui, tá? Porque eu vou, como eu falei, eu vou vir com o meu tapete já pronto. Se você não quiser fazer o pressponto, quiser fazer outro ponto, fica à vontade. Eu vou fazer o meu acabamento com esse daqui. E aqui, pessoal, uma dica para vocês que eu vou dar também é como você fazer ele maior, certo? Deixa eu pegar aqui minha fita métrica só para vocês verem. Se vocês quiserem fazer maior do que uma passadeira, ó, a parte de 5 carreiras aqui, o meu ele dá 9 centímetros, tá? 9 centímetros. Então, se você quiser aumentar o seu tapete, lembre que cada 5 carreiras dá 9 centímetros a parte do meio. Aí, se eu for contar aqui com a parte do bico aqui, ó, ele já dá 18 centímetros, certo? Então, você pode colocar aí 18 aqui centímetro, que é os acabamento, mais esse daqui do meio, ó, mais 10 carreira vai dar já 28, mais 5 carreira já dá 37, mais 5 carreira 46 centímetros. Mais 5 carreira vai para 55, entendeu? Sempre mais 5, mais 5. Então, como eu falei para vocês aqui, você mede aqui quanto ele deu aqui. Deu 9 centímetros a parte do meio. Mas se eu pegar do meio até aqui, ó, são 18 centímetros, tá? As bases do tapete é aqui com a parte dos cantos. Então, você pode ir aumentando aqui. Se eu fiz 5, é 10, 15, 20, 25. Se eu fiz 25 no meu, você quer maior, você faça 50 carreiras aqui no meio, certo? Aí você que sabe o tamanho, você pode fazer o tamanho que você quiser a sua passadeira, certo? Eu vou vir com o meu tapete finalizado. Para você ter mais ou menos 1,50 m, se você for fazer uma passadeira, você vai ter que fazer, para você fazer uma passadeira, você tem que fazer umas 70 carreiras dessa daqui, ó, para você fazer a de 1,50 m, carreiras de ida. Mais ou menos, eu acho que você vai ter que fazer, se você quiser uma passadeira de 2 metros, você vai ter que fazer aí mais ou menos umas 105 carreiras. Aí vai depender do seu gosto, certo? Esse aqui é o tapete que eu fiz. Como eu falei para vocês, ficou com 58 centímetros de comprimento por 44 de largura. Espero que vocês gostem. É um tapete bem simples e bem fácil de vocês fazerem. Bem rapidinho para você pôr aí na porta. Espero que vocês gostem do nosso trabalho, pessoal. Se inscreve no nosso canal se você ainda não é inscrito. E não deixa de esquecer do meu like aí e comentar se você gostou ou não, tá? Então, aqui foi gasto 339 gramas do fio número 10, tá ok? Número 10 da marca da Círculo. Mas se você quiser trabalhar outro fio aí, fica à vontade. Ele é bem espesso, número 10, ok? Obrigada a todos vocês e até a próxima videoaula. Certo?